apontar alguma coisa para ele e eu vou pisar no. Eu não conseguia. Assim são os contos. Tem dinheiro, não estava a ganhar. Não, que é o tratamento. Mas que se a conta de original, mais vale uma caçada. Thank you.
Não dá. O que atraca os barcos? Mas devia ter, a gente estava aqui para ganhar e isto é perigo. Olha, fica aqui os bonecos. Fica aí, os bonecos. Olha, bom dia.